É, pois é, meus amigos, estamos vendo o mercado brasileiro cada vez mais disputado na sua totalidade, né? Vamos ser bem honestos aqui. Mas o que eu vou mostrar pra vocês hoje, meus amigos, se trata muito bem de uma empresa brasileira que tá colando na Shinerai, exatamente. Você sabe que eu trouxe vídeos aqui recentemente falando da Shinerai e o que essa empresa tá fazendo aqui no Brasil com inúmeros modelos. Mas tem uma empresa em particular que sua totalidade de operação na região norte e nordeste que tá emplacando legal. E tem apenas um modelo, meus amigos. Um único modelo. E já chegou na quarta posição no mercado brasileiro. Que coisa impressionante. Vou mostrar pra vocês tudo nesse vídeo, tá? Então, se você gosta de vídeos com essa didática, com essa dinâmica, já peço pra que você se inscreva aqui embaixo, deixe o seu like e fica até o final, que tem muitas informações, principalmente pra você que mora perto dessa loja em questão, beleza? Mais uma vez, se você precisa de um seguro, Corretor Santana, aqui na descrição tá o link direto ao WhatsApp dele. Chama no line pra dar lá. Fala que veio pelo Garagem Notícias, beleza? Bora, vem comigo que o vídeo tá interessante. Bom, pessoal, cá estamos nós no site Carblog e aqui já mostra bem como que tá o caminhar, né? Como que tá o desenrolar aí no mercado brasileiro. Vocês sabem que a Shinerai tá com 14,5% de alta, que já é uma alta bem expressiva, totalizando 21 mil unidades. Mas olha quem tá vindo atrás, superando BMW, Royal Enfield, Haojun, meus amigos. Haojun caiu da quinta posição e já tá em sétima. O que será que tá acontecendo? Vou trazer um vídeo daqui uns dias falando mais da Haojun para vocês, ok? Mas vale lembrar bastante que a Aveloz, meus amigos, olha isso daqui, totalizando 5 mil unidades de motos emplacadas, 4,5% de crescimento, e superou BMW, Royal Enfield, Haojun, Triumph e Bajaj, uma empresa brasileira com apenas um modelo de motos. É lógico que tem o preço mais baixo, né? Um modelinho mais. Eu vou mostrar pra vocês já já qual que é a moto que eles estão vendendo. Mas nada muda o fato de que é um número bem impressionante, né? 5.646 unidades. A Bajaj trabalhando muito aqui no Brasil, tá emplacando 2.000. É lógico que tem bem menos concessionário, menos é bom, né? Bem menos concessionários aqui no Brasil. Mas a Aveloz tá com um número bem impressionante. A gente pode ver que o valor que ela chega nas lojas, ela chega em torno de R$8.999 já 0 km. Você vê que tem algumas aqui que é 2022 ainda, beleza? Mas se a gente colocar aqui nas usadas, a gente consegue achar algumas ainda para 2023, 2022, tá bom? Se a gente colocar aqui no Motul, uma matéria que eu achei aqui do Rafael Mioto, que ele fez em 2022, olha só, 23 de maio de 2022, e ele fez uma matéria. Com essa Veloz, marca já supera Haojun e Dafra, mesmo com apenas um modelo à venda. Empresa brasileira que importa a cinquentia AZ1 da China tem deixado rivais importantes para trás e está em sétimo no ranking de venda. Olha só, a Veloz saiu da sétima posição com essa motinha aqui e já está agora na quarta posição, menos de um ano, pouco mais de um ano depois dessa matéria, tá? E a gente pode ver que são números bem impressionantes, né? Ela emplacou 2.200 unidades e agora, esse ano, no meio do ano, ela já tá com 5 mil. É muito impressionante mesmo, tá, meus amigos? E aqui, tá? De onde surgiu a Veloz, tá? Apesar do crescimento em 2022, chama atenção, a Veloz não é uma novata no Brasil. A empresa foi criada em 2008, olha só, como parte do grupo Valoriza, que atua nas áreas financeiras de tecnologia da informação e tem sede em Recife, Pernambuco. As motocicletas são importantes da China, como seu único modelo atualmente, tendo a AZ1. Então, vamos ver mais sobre essa motinha no site oficial da marca. E olha só, uma moto que é importada da China, tem freio a disco, meus amigos, tem DRL diurno, olha isso, motinha completinha, setas em LED, aparentemente, pelo que eu tô vendo aqui, as setas são a loja, mas ela tem um DRL de Uno. Eu acho que aqui é a seta também, com toda certeza, é em LED também, tá? Me equivoquei aqui. Disco do tipo Margarida na frente, mas já tem um disquinho de freio, né, meus amigos? E aqui é onde tá mais atuante a moto no mercado brasileiro. Mas nada muda o fato que é impressionante, né? Vamos ver um pouco mais sobre a ficha técnica dessa moto, que ele fala mais, né, que ela tem 2,7 cavalos, a 8.000 RPM, com 1,2 kg de torque a 5.000 rotações, tá? Ela tem um câmbio semi-automático de 4 velocidades, e como somos acostumados a ver nos ciclomotores, olha só, e as rodas são de 17 liga leve, caramba, tanque de 5 litros,
e na dianteira, né? Nossa, gente, gostei dessa moto. Gostei dessa moto, tá? Na dianteira, a moto conta com freio a disco 144mm, enquanto na traseira está equipada com tambor de 230mm. Olha o preço que era oferecido em 2022, R$8.490 no site. Vamos ver quanto que tá agora? R$8.490. Aqui não tá mostrando o preço dela, né? Vamos ver aqui se a gente consegue mais informações sobre o preço. Ó, tá aqui a motinha, a Veloz. Cara, que interessante, viu? Achei muito bacana essa moto. Não tem sobre o preço? Não tô achando o preço aqui no site, não, mas tudo bem, né? Tudo bem, tem a vermelha. Deixa eu ver. Tem a vermelha na cor branca, pelo que tudo indica. Branca e na cor preta. Caramba, muito bom, velho. Muito bom. Uma única moto e já tá arregaçando de emplacar, assim. Gostei demais. Comenta aí o que vocês acham dessa moto. Eu achei muito interessante, viu, cara? Gostei. Uma motinha, uma marca com apenas um modelo. Ah, mano, mas a Motu caiu, viu? A Motu caiu pra caramba. Tô pra trazer mais um vídeo falando a respeito também. Mas isso daqui mostra pra gente como que o mercado brasileiro está aquecido e a galera tá querendo, né, uma moto mais com um valor mais baixo pra comprar, porque você está ligado, né, meus amigos? Aqui tá complicado, mas comenta aí o que vocês acham. Eu achei super válido. Que marca de moto, meus amigos. Eu fiquei muito impressionado. Cinquentinha vendendo horrores e já tá na quarta posição. Quem diria, né? Quem diria? Comenta aí. Tamo junto. Beijo no coração. Fiquem com Deus. Esse foi o vídeo mais rápido. Fui. É nóis.